Bom dia, boa noite, boa tarde, pessoal. Beleza, galera? Mais um vídeo aqui. Pessoal, esse vídeo é sobre a Amarok. Se eu não me engano, tem acho que 2 vídeos aí anterior sobre esse carro. Então, pessoal, no primeiro vídeo ali eu mostro ali, explico ali a questão como que o carro chegou, não estava carregando a bateria. E no segundo vídeo eu já falo ali a questão do alternador, né? Depois de tirado do carro aberto, o que estava acontecendo. Não era exatamente o regulador de voltagem, estava um pouco gasto, mas era outra questão. A questão era ali o estator dele, nessa parte de fora, daquele enrolamento de cobre. Então, pessoal, feita a troca aí do regulador, as manutenção certinha aí, coloquei no carro, gerou, só que o carro começou a fazer um barulho, dando um pouco de tranco. E eu percebi ali, pessoal, um detalhe muito importante aí. A polia aí do alternador tava com problema aí. Na verdade deu problema antes, tava normal, até porque também o alternador não tava legal. Como o alternador começou a gerar 100% ali, ele firma mais, então esforça mais a polia. Como era original, até pelo que eu vi, era polia original ainda do alternador. O que aconteceu? Ela veio começar a dar esses estralos. Tive que tirar de novo e fazer a troca da polia. Beleza, pessoal? Então, tá 100% aqui. Graças a Deus deu tudo certo. E se isso acontecer com vocês aí dêem uma manutenção no alternador. Colocou o alternador na caminhonete aí no carro. Principalmente esse que é roda livre no caso. Por um lado ele roda livre, normal, e por outro lado ele trava. É como se fosse ali uma catraca ali. Dá esse problema, começar a dar uns estalos, dar uns trancos aí na correia, dá uma olhada aí na questão da polia. Beleza, pessoal? Foi trocada a polia então, gerando 100%. Tô fazendo um teste com ela aqui. Até agora não apresentou nada demais, tudo tranquilo. E é isso aí, pessoal. Gostou do vídeo aí, dê o like, se inscreva no canal quem não for inscrito. E tamo junto, pessoal. Valeu!